Oi, gente, no vídeo de hoje eu trago uma sugestão de bolo desse grupo musical que está fazendo muito sucesso. A cliente não quis em chantilly, então nós vamos fazer com Kit Kat. Uma dica para saber a quantidade exata de pacotes de Kit Kat que você vai precisar para fazer o seu bolo é medir o diâmetro da forma que você estiver utilizando. Essa minha aí é de 23. Você vai medir toda essa lateral da forma e dividir o valor por 6. O resultado é exatamente a quantidade de Kit Kats que você vai precisar para fazer o bolo. É sempre bom colocar um a mais nessa continha aí, para você poder ter uma reserva em caso de algum chocolate vier com probleminha e você não puder utilizar. Então eu peguei aí os 74, dividi por 6 e deu o resultado de 12 pacotes. No caso, eu sempre compro um a mais, 13 pacotes, para ter uma reserva. Para a cobertura desse bolo, eu optei por utilizar a ganache. Eu vou deixar a receita na descrição do vídeo, mas você pode utilizar também brigadeiro, doce de leite, também dá super certo. Lembrando que a camada não precisa ser muito grossa, é o suficiente para poder colar o Kit Kat. Aí eu finalizei a camada de ganache, vou limpar toda essa sujeira no prato para colar o Kit Kat. O vídeo ficou um pouco escuro, a claridade da janela acabou atrapalhando. Eu mudei a posição da câmera, ficou melhor. Eu utilizei realmente aí nesse bolo as 12 unidades e precisei abrir o pacote reserva porque um dos chocolates veio quebrado. Eu sempre gosto de colocar o Kit Kat perto, mas deixando um espacinho entre eles, porque quando for amarrar para finalizar o bolo com a fita, eu consigo apertar bem sem que ele fique sobreposto. Prontinho, já finalizei o Kit Kat e agora eu vou colocar o M&M por cima. A venda de um bolo desse tipo de Kit Kat, eu costumo fazer acrescentando essas despesas extras no valor final do bolo. Eu trabalho com bolos por fatia, não por quilo.
Então eu já tenho minha tabela de preços, eu vou apurar as despesas que eu tive para a confecção desse bolo e vou somar no valor final para o cliente. Foram 2 pacotes de M&M. E esse é o resultado final do bolo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu utilizei aí uma fita pink e o topper, como era simples, nós fornecemos também.